memories of the past. And here you may savor the challenge and promise of the future. That have created America, with the hope that it will be a source of joy and inspiration to all the world. Thank you. Kenna, how are you? Fix your little strap on your go-ahead. Awesome. Do I have to open it up again? Como foi essa experiência Disney, Eduardo? Isso foi mágico, eu choro toda hora que eu vim nesse lugar. Porque tem um passaporte novo, que eu morar nos Estados Unidos. Você que tá assistindo, que tem a oportunidade de dar um cartão verde, me escolhe. Isso vai pro vídeo, posso tá? Posso trabalhar aí. Não sei fazer jardinagem, mas posso aprender. É isso mesmo, é isso. Ficamos por aqui, gente. Essa foi a Disney. Califórnia, muito bonita. Bonita. E nos vemos. Ainda é melhor. Essa aqui é muito bonita. Nos vemos em breve. Na ponte. Te vejo na ponte. Partiu ponte.